Aku tadi buat. You can stand here. You can see here? Outside. All right. Thank you. Better. Yeah, yeah. É lento pra caralho. Bitch.
be sick. Terceiro carro, mano. Terceiro aí. O cavalo. Cavalo. É rápido. Hã? Você gostou? É rápido? Entra mais aberto aqui, você tá muito fechado, cavalo. Venha mais aberto aqui, porra, venha mais aberto.
Tá aberto, porra. Vem aberto, vem aberto. Passa, Carvalho. É aberto, caralho. Vai tomar volta, otário. Vem aberto, caralho. Porra, essa é outra. Get him. Thank you.